Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno. Então vamos dar continuidade às nossas aulas de AutoCAD. Hoje eu vou ensinar o comando offset, ok? E aqui eu tenho alguns exemplos. Eu tenho seis exemplos da apostila do professor Alexandre Nomellini e é o exercício 12, tá? O comando offset ele serve para quê? Ele vai fazer cópias paralelas de uma linha ou de uma polilinha. Essas cópias, quando você faz uma cópia paralela, é chamado de equidistância, tá? Então, por exemplo, eu tenho essa linha em diagonal, tá? No comando offset, como funciona? Eu dou offset, digito a distância, que é o espaçamento entre a linha, dou enter e eu vou clicando para fazer os espaçamentos, tá? Então, vamos fazer o mais simples aqui, ó, que eu vou ter uma linha aqui, ó, de 75 por 75, vou desenhar a linha externa. Então vou digitar PL, vou clicar aqui, ligo o orto, F8, vou digitar 75, né, por 75, tá? Aí aqui, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou criar o primeiro espaçamento, que tem quanto? Dessa linha até essa linha tem 5, e na horizontal também. Então eu vou dar o comando, vou digitar O de offset, tá? O, dá um enter. Aí vai perguntar para mim, especifique a distância. A equidistância 5, dou enter. Aí eu clico numa linha e aí eu só escolho o lado, ou para cima ou para baixo, tá? No caso eu quero para baixo, clico aqui. Aí o comando continua, mantendo a mesma equidistância, né? Então eu vou clicar aqui na vertical, jogo para cá. Olha só, ele já vai dar uma prévia, tá vendo? Digito sim, só clico. Beleza. O que que eu tenho que fazer agora? Eu tenho que fazer uma nova. Um novo offset, só que com a distância de 10. Então eu tenho que dar um Enter ou Esc para cancelar o comando e acionar o comando de novo. Digito O, Enter. Especifica a distância. Agora é maior. É um 10. Digito 10, Enter. 10 a partir da onde? Dessa linha que eu criei. Sempre interno. Então eu clico aqui e clico aqui. Aí eu continuo. Próximo, 15. Dou um Enter. Offset de novo. Digito 15, Enter. E a partir da onde? Daqui. E daqui, né? Depois, 20. Então, comando offset de novo. Distância 20. Clico aqui e clico aqui, tá? E por último, para fechar, 25. Então, comando offset, enter. Equidistância 25, enter. Clico aqui nessa linha, jogo para cá e jogo para cá. Beleza? O offset ele independe da inclinação da linha. O importante é que ele sempre vai manter o paralelismo, ok? O próximo aqui, ó, eu tenho, na verdade, quatro retângulos, certo? Um maior e outro menor. Só que nesse caso aqui, ele não dá equidistância. O que que ele dá para mim? Ele vai dar a medida, né, do retângulo. Então, o que que eu posso fazer? Eu posso fazer o retângulo por inteiro, 100 por 80, né? Então, vamos lá. Vou dar o comando PL, vou clicar aqui. Então digito 100, jogo para cá, 80, jogo para cá, 100 e aqui eu fecho. Poderia dar o comando retângulo, né? Mas tudo bem. Aqui, ó, ele está falando que o interno do retângulo tem 70, certo? Então é o seguinte, ó, quanto que eu deveria dar o offset, né? Pensando rapidamente, 10, né? Posso pensar, ah, beleza, né? 80 menos 70, 10. Só que na verdade não é 10, por quê? Eu tenho que levar em consideração os dois espaçamentos, tá vendo? Então, tô olhando na vertical. E quando aparece esse barulho aqui, o vídeo já foi editado. Então, beleza, voltando aqui. Eu tenho 80 e tenho 70. Então, 80 menos 70, 10. Só que eu tenho 10 dos dois lados, então eu divido por 2. Então, o offset vai ser quanto? Vai ser 5, né? Que é a diferença de 80 e 70 dividido por 2, que são duas bordas aqui, ó. Então, 5, né? Vou dar o comando offset, digito 5, clico no retângulo e jogo para dentro, tá? Aí depois, vamos fazer o de fora. Olhando sempre na vertical, né? 80, tudo bem? 80 menos 46. Então deixa eu ver aqui na calculadora. 80 menos 46 dá 34. Ó, tô olhando de fora. Esquece o 70. 34. 34
vai ser essa distância aqui, dividido por quê? Por 2. Dividido por 2. 17. Então, eu tenho que dar um offset de 17. Então, eu dou com o offset, digito 17, dou um Enter, clico daqui para dentro. Se eu dar o comando dist, ó, dist di, eu vou clicar aqui e aqui, ele vai falar para mim que tem 46. E por último, o menorzinho que tem 38. Então, vem aqui, 46 menos 38, offset de 8, não, divide por 2, 4. Então, tem que dar um offset de 4. Offset, Enter, digito 4, clico aqui e aqui. Se eu maximizar, dá um dimension, ó, clicar daqui até aqui, ó, 66. Daqui até aqui, 46, o menor, daqui até aqui, 58, daqui até aqui, 38, 100, 80. Ó, as medidas conferem, tá vendo? Só ficou faltando 70 aqui, que é a parte de dentro. Aqui e aqui. Noventa. Tá? Vamos fazer agora o do círculo, certo? O do círculo, olha só, é sempre para dentro. Então eu tenho um raio de 50, né? Ó, um raio maior. Vou dar o comando círculo, vou clicar aqui na tela. Vou digitar o raio, 50. Aí ele fala para mim, ó, do raio de 50 para o menor, eu tenho 10, né? Equidistância de 10. Então, o que que eu faço? Eu dou o comando offset e digito 10. O que que vai acontecer? Se eu pegar daqui até aqui, ó, tem 10. Aí, eu faço de novo, vou fazer no próximo 5. Então, offset, 5, clico aqui. Menor. Depois 10 de novo, aumenta. Offset, 10, clico no último, para dentro. Depois, offset, 5, para dentro. E depois, o último que é o 10. Offset, 10, clico aqui, para dentro. Tá? Ó. Ficou um tiro ao alvo. Esse daqui eu tenho que criar as linhas na diagonal. Então, para facilitar, eu vou desenhar esse triângulo aqui de referência, tá? Então, ó, eu tenho 50 de altura, dou o comando PL, jogo para cima 50 por 50. Vou mudar a cor dele só para a gente não se confundir, vermelho. E vou criar uma linha aqui, ó. Essa é a linha que eu vou dar offset, tá? Então, daqui até aqui 50 e daqui até aqui é que ele pega da cota, tem que ser daqui. Aqui. Caramba. Ué. Ah, não tem 50 esse pedacinho, peraí. 50. Então, daqui até aqui. Dá o comodinho. 50. Então, a linha que eu vou dar offset é a partir daqui, ó. Na diagonal. Então, vamos lá. Comando offset. Primeira, 5. 5, Enter. Clico aqui. A próxima. 10, a próxima 15, sempre da última que você criou, e a próxima 20, tá? Tudo bem? Essa daqui, o que eu posso fazer? Eu posso fazer um L, certo? Então ele tem 37 por 37, ó, vou desenhar. Aqui tem 37, e aqui tem 37, tá? E aqui é mais fácil porque
Eu só vou dar offset quantas vezes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vezes, de 7 cada uma. Então, eu dou comando offset, 7, clico aqui e vou clicando para fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Beleza? Tá aqui, ó. Se eu der o comando din daqui até aqui tem 37 e daqui até aqui também 37. Beleza? E por último, eu tenho um triângulo, né, que está 45 graus inclinado. Então eu vou dar o comando pol, enter, número de lado 3. Clico aqui, ele na verdade está para fora, então ele é circunscrito. Vou digitar o raio dele, 45, né? E vou digitar o raio 10, tá? Vou dar o comando rotate, vou clicar aqui. Eu sei que ele está 45 graus. Tá? 45? É. Vou deixar 45 mesmo. E daqui é só partir o offset. Offset, enter, 5. 3 vezes. 1, 2 e 3. Tá ok? Então, estão aqui todas as figuras criadas. Lembrando que o offset ele funciona em qualquer segmento linear. Então, se você tem, por exemplo, um arco. E dá o comando offset, por exemplo, 20, ele vai respeitar. Se você tem uma spline, também, se você der o comando offset, por exemplo, 10, a diferença é o quê? Vai chegar uma hora que ele vai, quanto mais para dentro, menor vai ficando o segmento, e quanto mais para fora, maior o segmento, ok? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se tiverem alguma dúvida, posta nos comentários. Um abraço.